La Fontaine era um macaco que tinha 80 ervilhas na mão e estava caminhando para casa. E aí esse macaco deixou esse remo que não vai, essa porra aqui. Or maybe by the music or the songs that I sing, I'll change the world with the simple message that I will bring.